lugar ou vai embora? O Ivaldo vai ver na casa. Que casa, doido? Hã? Ele faz toda vez no dia. Pode ir que toda vez no dia. Só esperar ainda. Já pegar as outras coisas da casa. Morto! Nossa, na orelha. Acho que foi ricochete ali. Foi ricochete, pegou lá e voltou em você. Não tem como ter acertado do jeito que você tava ali? Foi ricochete, não. Oi? Também tomei um monte de ricochete. Ih, repórter de guerra. Eu fiquei com medo já aqui. Algum lugar dali tá vindo.
Vivo passando, morto passando, só que tô filmando. Morto! Morri no susto. Aí que ele fez barulho e eu já levantei a mão. Ela foi um rapazinho? Te acertou aquela hora? Eu ainda virei. Só que pegou no... Eu levei um susto aí. Tuc, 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 tuc. Só que acho que pegou no coturno. Coturno meio que nas pernas aqui. Você tem que os caras enxergam no óculos escuro? Também queria saber. Eu mal tô enxergando aqui. Só foi transparente aí? Traga comigo aí. Basta mais que. Só tô filmando, hein? Tá igual aquele do Bob lá. Tá enxergando alguma coisa aí, Zé? Só filmando. Engraçado, cara. Tá bom, vou aí. Tá bom, vai. Morto! Wagner já pegou mais um. Tinha morrido já, viado. Tava na cara. É doido, é? Matou e tem que gritar ainda? Claro. Ah, pelo amor de Deus, bicho. Que doido, né? Morto, morto. Filmando aqui, filmando aqui. Morto! Morto!
Morto, hein? Morto. Filmando aqui. Morto, hein? Morto, hein? O pano, ó o pano. Morto, morto, morto. Morto tá indo, hein? Você é doido, hein? Sai pro lado de cá, doido. Pega minha coisa. Morto tá indo, hein? Morto tá indo! Morto tá indo! Tô filmando, hein? Filmando, hein? Tu vai entrar? Se for entrar, eu vou filmando. Matheus agora acho que tá com medo de ir pra trás do cara. E na cautela aqui, mas não. Cabelo, cabelo. Cobertura. Pelo amor de Deus, cobertura. E aí, Rodrigo? Atira aí não, pô. Atira aí não. Parou. Acabou. Acabou.